Ele comprou uma máquina novinha, uma semana, cara. Uma máquina quase profissional. O negócio é bom, vai ser bom pra você. Fica meio longe ainda, tem que ficar bem assim, que aí eu vou... É, quando você passar perto aí vai dar pra ver. Aí, aqui já tá bom. Assim fica mais da hora. Nossa. Assim fica da hora. Assim fica louco, agora tô fazendo aqui. Não, o pior é que se cai aqui, cara. Você já viu uns exercícios na internet já também? Já vi os caras ficarem só loucos. É, você tem que praticar porque... Não, mas os caras que não faz... Eu vi nas pedras, meu. Os caras fazem uns negócios nas pedras, nas rochas. Eu falei, não, você é louco, cara. Ficou da hora, hein, cara? Você vai ver. Ficou da hora um pouco. Já tem um tempinho, depois de cima mais. Valeu, valeu. Não, mas ficou legal que pegar de baixo, dá a impressão que é.